Ja! Det var fint. Ma embrutu jungu kusini sinku maki. Sinta sinta misonga na ubya kuningi kana na jumu. Sinta wana ndina jumu. Ibiti shamboka busha tena. Ana mnyinyo tena fia mpole ni babi mesini ibadi. Tishambo. Amikeni na pidu ya sore. Ba kumposa kama. Pandi tena diskansa. Kila sone pidu ge. Sone pidu kumpongi ya bukumpongi ya. Mbo. Ogo galini ya rukuji buru kuji. Eh? Ninti ambuli no jumba ino kapuli ten. Jibi mani ya nawe. Asi nkana puli. Bia. Bia! No abi uli. Ami nkasona nami. No kasa na ngutru. Nkasona nde? No kasa na ngutru. Iko kufala o kufala A, bufala Z. A, Z. Nine kasa li, li. Ami kena manda. Hmm? Atenso. Muna manda, ami nkana manda. Nono manda li hanu zuri. Naba kumbu, kama mba kumbu kawani. Eh, si kukawam. Unu chuko li filo. Uta kasa mindir ne mudu jawos. Ika paye pabi ne ko ente ente yari yari sin tok. Ira bidam bi. Nga pur se. O ku tiwa na kasa iki nye. Ma no bay so, no bay. Si no venka de, na le tigono no sene. Kila so no konto de. Ala ko mbuya ka. Na disha. Kiti ambo kite nede, mburi disa, magos. Amingu tatira ili fere. Si fala na fala, mkana disha. Abe ya kaduru ni kachika li chamina mburi. Gajus na tarra malpa. Gajus na kansamba. Papi no panya master. Sino agor no aga panya, leko mo. Sobri. Kuza li tarbajo kuno kombina. Eh? Mabaza meo. So, mitire pasi ndo. Pera, só olha pouco mesmo. Pera, pera. Você é bom, Guido. Que é mesmo? Desde hora que não combina. Desde hora que não combina. Essa boa, pensa. É igual, o tipo não colha, ainda me tem mal. Eu vou lá. Eu não fico a descansar, só que lá. Olha o meu cunzinho, você vê a minha. Eu fico a descansar. Master. Tudo dentro do meu zinho com a minha mesmo armado. Só tudo pronto. Caralho, você fala aqui que nasceu com o tarro. Cor de barulho, dá conta pra você. Cor de barulho com o nono pai. Não me tem taco mal. Tem só bom mensagem nesse quarto. Não me tira tudo. Mas que nome de barulho? Esse nome é muito difícil, pá. Quem que tá calando barulho com o nono pai, cara? Ah, sim. Mais rápido, o tempo não vai pá. Nem costuma ir à prisão na terra. O que é isso? John. O que é isso? Vá. Já. De boa hora. Mas é. Para explicar a vossa ação toda, você vê como? Já. Está bom, então. Yes. John. Thanks. Black man. Yes. Yes, I. Got him standing, you know. That's the problem. Cabin, pistolero. Okay. Stop. Master, what's the deal, man? Send me master. Yeah. No, thank you, boy. Code barujo. Cabo sinti nada medo. Mo lembra ti locales conhecido, mas lanca conhecido como agora. Cabo tem que dar pista. Do vida a esperança. Conversa, cabal.
Não basta. Tem a fé com não arriba com o resultado. Talvez se pudim entender como a manecomi tem o nome de barulho, né? Não tem a material que está calentando barulho. Para nós tudo triste, para a dívida que tem, se ser positivo, é melhor para nós. Tá com vontade, a solução para ser certo. Vamos bem, primeiro. Já não passa. Tá bem, Cachê. Tisha, o contigo, ninguém quer uma sucinta. Que não pode. Só que de maneira de lavar velhas tudo, roupa tudo sujo. Se me preocupa com o que
Ele tem uma conversação. Hã? Yes. Bom, John, ele fica na porta. Para qualquer caso, rasa. Coopera, nada. Qualquer caso, rasa. Qualquer que seja. Me se firminga que você. Me te tiro. Black. Yeah. Não tem que cair, né? Tá bem. John, brincadeira que temos, sabe? Mas ele vai, não comprou outro. Então põe o nadrão no quarto, não tem que ter, vou ganhar bem. Ah, vou ganhar bem. Vou com uma pistola de armas que tem que ser. Mas tem diferença, não cabeça ali, não cabeça. Bom. Dobre. Ai, de lá, dorme de mona, vou te mandar a filha da cena. Que batalha. Ai, de lá, dorme de mona, que batalha. É nesse guitarra com a mim e o homem também. Eu não sei de dançar. Cala só opera. Cala só opera. Ai, lá, tu me timona que badade lá. Que vingar você deve ser aqui ali. É nesse que uma vida em homem. Pela razão. É para muito que você tem. Pela razão. Mas ai, de uma vida com o lá. Fica a porta, fica
Linda Cabelli, Linda Cabelli,
O que está passando? Não passou o golpe aqui para aqui. Mosquito. Mosquito, olha. Você não passa. Buna kunsa barinari. Tela. Vai, kunsa. Ranga. Bar. Baringo. Tu nem passa pela papo. Caraca, pai mesmo. Olha para o Kurban. Dado. Dado. Passa segreto, não quer abrir, não vai assinar. É por isso que eu uso as que cabalei também. Aí por isso estou a roleta que bala ali. Está bom? Tu cuidado. Como não vai, não passa. Mas não usa, não vai. Meu, esse que era combinado. Então é. Então a gente, vem a som, vem a ter a pistola, mostra como cedo aqui. Não. Sorte! Não cerca! Não cerca! Não cerca! Tudo com a maneira que eu faço. Esse tem sorte. Ai, eu não vou entrar no meu contexto, entende? E não sei com a mim. A mim tem homem. É ter sorte! Mas a galera não compra sorte! Leandro não mudar a cerca com a sorte! E por que eu faço então a sorte? E nem com a mulher assim! Não tem razão, cuidar de sorte, amanhã ela não dá! Primeiro que eu vou na conta vizinho, a homem sai na própria! Bia, esse calor de. Calor! Calor de que não pode ser. Eu vou continuar a ligar com a mãe. E que a mãe. Pica a mãe. Lê. E cara com a mãe. Se você passar com a mãe, sou. Bucado na cama fora de Jacob. E que ela com o teu guarda. Ah. Um fala cabala. Ei. Cabala. Um bom cara. Se não tem, eu tirei o tiro passado, entrar fora. E para o outro missa. E ele também com o. E tu olha. Lê a mim que vou. Não disse ali. Não disse a mim. Então não disse a mim. Não disse a mim. Acabou. Acabou ainda. Eu queria, a mim era mais de mim e a menina, porque se conta, ela deu uma mão na sua menina. A mim queria que tinha preocupação. O conto é passar de fora, estou com um obeso. A bobina não contou coisa certa. Bata um tema. Um tema. Coitado, coitado, mas eu fico. Barulho! Barulho! É? Barulho, menino, dentro. Como é que mais? Oh, barulho, um capo de queijo. Caseira! Caseira! Como é que é mais? Como é que é? Vai mostrar! Não, puta, como é que é? Ué, preocupa! Como mais? É, nunca tenho que saber! Minha filha, um som! Minha doutora! É? Minha doutora, mas! Que febre, tu não tem que mais assim! Foi lá, não, você vira, não, você tu me leva tudo! Ai, eu acho que tá. Me falou como? A minha amiga aqui, tá vivo? Para amor.
Para l'anno prossimo, vai parti. Venga pure. Concentratabile, concentrat. Io voglio andare il colpo si spalle con.
Allez, va, tiens, dans mon décolle. Je suis obligado. Mais tu me donnes que c'est 50 amis. Qu'est-ce que tu as le problème? En fait, bien sûr. Pas de figo. Qu'est-ce que tu as le problème, les gars? C'est ça. Yo, que tempo por de chorar, mas gosto não justa assim. O que vou falar, me fala. Muito bem. Isso para mim. Boa tarde. Boa tarde. Como é que é, Dibu? Como é que é, Cancer?
Na puntari cancer. Cancer. Cancer está indo a algum curso? Não, nada. Vai para a escola, vai se vir pauta. Como é que fica agora? Não passa. Cadê esse papel? Barulho! Barulho! Que é o cancer em chumba? Ele passa. Olha lá, se conhece. Olha lá. Você vê? Vê. Como está? Está bem. Vou falar. A boa de Deus, meu câncer. Minha parceira de carteira. A boa própria, está sendo junto? Sim. Eu. Vou falar, faz como? Em Jumba. Em Jumba. Câncer. Câncer! Muito mal, só papel, muito mal, tem 20 dias. Ela é para contar as judicial oriental, ué. Corre para o papel. Câncer. Papá. Boa consciência. Boa consciência. Marisa. Hã? Como é que você está? É uma Marisa congrata. Amiga. Amigo bom na escola, 9-6. Nona cai, nona lanta, nona cai, nona lanta. Não tá bem doente, nem um dia para o bimbo, bimbo, cabim. Trato e cacinde. Deixa eu ver a escola. Pai, deixa eu ver. Falta a sério. O Júlio. Como é que eu fico? O passo. Amigora. A mim chumba. O chumba sim, com o olhar. O me drito, me? Eu, por sorte, vou falar para mim, pante, mas vou contar com todo mundo. Amin chumba. Por sorte, Nico, cadudo. Canto com o passe aqui? 12. Amigo, canto com o chumba aqui? 6. A mim chumba que seja, vou passar com 12. Então, vou mais me dizer, abo. Da mim chumba, vou tá passe. Câncer. Às vezes está sinal, mas está bem fácil. Como é que não passa? Como é que não passa? Que é só por sorte que por conta. Só por sorte que por conta. Se um petal não é dinheiro. Em caso de dizer, mas é que passa assim, assim está em caminho na passa. Pode orar. Me fala. Obrigado, bom. Vai, Boko. Vai, não vai na boca. Eu vou ficar com você. Não vai na boca. Se contra. Ei! Amigo, manda o baile vir a pausa. Câncer. Um troço, um guru, boca assim. Câncer. Câncer. Câncer! Papá? Bine, filho, bine. Lê! Pedrito. Limpo pus! Ninguém não conta agora. Não vai por conta como é na escola. Aquela amiga está assim, ela não escuta assim, está junto. Aquela nada não é cacibi, nada é cacibi, a amiga está assim. E está falando como é passa com 12, a mim chumba. E que ela passa, a mim está na passa. Me fala. Cancera. Cancera! Papá. A mim, a mim, a mim. Não consigo tudo, tá bancando tudo. Tudo que eu consigo. A mim. Não consigo ler. A mim! E que tem dia que mais cola que passa. Passa! Que tu não lia! Mas o que é isso? O que é isso? É qualquer coisa! Não é pena! Não é pena! Se você sai de casa, amigo bom, não escuta me tirar na cola. Amigo, can you go bang? Sin you go bang? No cobo. Mfala. Huh? Get a fan. Kabuto can, kabuto can. Yo. Kabuto can. Can you go bang, Tambi? Ha! Bon. Na konto wa tabu. Eko sa limpo pus. E na limpo. Kumoke ni chumba bo. Abo. Muno kontan. Abo katan chumba wa na butem. Ami, ami problem. Abo katan chumba. Ami, ami. Nunga bun chumba. Kale kubo kele. Kale. Eu não sei se você está fazendo isso. A mim estuda livro. João de Deus. Como estuda? Como estuda? A mim capunta o que é? Punta o que é? Pera. Acabou de dizer coisas. Acabou de dizer dinheiro com coisas. A mim que é que estuda? A mim. João de Deus. Por que tem ele bom de colhe? Por que tem ele? Mas a os. Nesse disse contra o dinheiro depois eu passo ali. Ou seguir essa. Que é essa? Não vai gosto. Lá na cor do professor.
Vous êtes content, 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 vous êtes content. Hey, c'est bon. Vous êtes fiancé. Yo. Cancer. Non, pas comme pour Bonne bye. Non, non, bye. Bon. Dichali, il y a un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez une trace. Qui est une trace? C'est une trace. Otar. De favor, a ñu ko posor de bajure. Sensei. Ñu té sir ba ñafi. Ah, fi. Ah, mako pa dem. Amik pa dem. Fais ni mako sa. Tare. Si nota. Si nota. Mhm. Si nota. Sensei. Papa ko forza. Mhm. Papa c'est numéro. Va pas force bon. Ouais, c'est. Cancer de sœur. Les gars, c'est un nom de fille. Il y a 5 noms. Et le problème, c'est. Quoi, c'est il faut doubler les drites, tourma sèche, numéro sèche, cancer de sœur. Et le problème, c'est. Vous faites doubler les drites, mais vous avez dit que vous avez dit que vous Vous va papier que la faire forte. Non, pense au trou dans la case, vous mené ca pour ça. Pour ça, et le figure ami tink dans lequel. Il ca bodé. Il ca on pense ami du cadeau. Bon. Nti c'est le camoudou, il camoudou, il ta papier. Il camoudou. Papier, on pense ça au trou dans mais. Comment quoi mon tumba. Quand ni yaro le bang. Eh. Abo to matan na ko. Abo to matan. Abo. Fala que fala. Na pera, pera. Perang, t'es pas sérieux, perang. Abou t'as matin. Abou pour sourire, t'as fait quoi? Pour voler bas, courpin. Mon copain compte au moins, mais que t'as tenu qu'il en a cassé, mangadel. Patissez bien pour sourire. Pour t'as mangadel, pas bien courpin. Comment on tombe? Abou, moi, voilà ma femme. Ça c'est quoi? On est là, perang. Et courpin, perang. Et courpin. Et faire courpin. Qui n'y a pas la scola. Et qui a pas la scola, comme c'est normal. Comment est-ce que vous passez? Ami, professeur, vous avez un conseil. Ami, je vous conseille de tout mettre à banque. Ami, Baroudou, je vous conseille. Ami, je vous conseille de tout là. Comment est-ce que vous avez un livre pour vous de Jean de Deus. Pourquoi est-ce que vous avez un livre? Non, père, père, un concours de commerce. Pourquoi est-ce que vous avez un livre? Voilà. Quelqu'un m'a mis le col. Vous faites une petite mobilité. Et il n'y a pas de propina. Et je m'inscris de temps. Il n'y a pas de problème. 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 Yo. Quel gosse, je connais ça. Je suis content. Ni se guir suma que, ka fa travay ka pri passa. Eh, ami si ko nya fi djogor, ina passa wor de. Na hosti, na ina passa. Es na passa. Es, ami ka skrivil. Ti ka bo skrivil. Na wesu.
No, ei, isso tem aqui um bocado, sim. E tá mudado. Não pensa, caneta tem, tá mudado. Me escreve. Professor. Tem novio. Móvel trito, o que eu vou falar? O que ele falou? Um goleiro falou, fogo um pago. Não é perguntar o gosto. Não é perguntar o gosto da sua. Pera. Não, vou falar, um goleiro trito, vou falar. Não é perguntar o gosto. E o fogo? Não é perguntar o gosto. Não é perguntar o ele. Vai ver o que? Lei. Pera. Meu barulho, pera. Tem paciência, falou o bajá, não respeita muito. Boga binya casa ben lepsi amita pro goya nkar kaske di boga binya ben lepsi ha kaske ni nkar lepsi menti kaske pas sens kaske di boga ni kaske ni do c'est pour on fala seigneur terrain on be boka ok tem pas sens c'est bon nizi do kasong bo bay amim puija inchuma c'est bon abo tem lepsi ni abo puija mina lepsi do mi bo do mi ami abo kuna lepsi do abo kaske do abo abo kuna lepsi do abo mbala bile ti bale abo pune le sira bo pa bi bo mani ko juso singa mani juso ya bo voilà ami on a pas été voler le signe ss que pour ni ko de kumé que bisikil ya ss ko ya sin nan voilà ko le dun commence hein voilà eh ko toko tem passé tu me toko tem passé ça comme le petit c'est bon comme le petit ouais on va former de passé il n'a pas passé il n'a pas passé 6 ans de là nous le petit on va entendre on parle il n'a pas passé former non eh pour jouer pas ni ko il n'a pas passé il n'a pas passé il n'a pas passé c'est pour rien traîner tente Bia. Não, Bio. Jobi. Se você não paga, a mele é teu osso. Não canega. A bosta ali. O meu osso. Ha, me quero te cobrir agora. Me quero te cobrir o homem. Mas, Zubi, terá a watcha que na rua. Não problema. Na pediu. Cada dia que esse bilhete. Vai te falar só um casta. Papia. Se me viu hoje na cola, ninguém te deu na ali como agora. E acaba. Na cansa, bem. Vamos falar. Bia. Que me diga que se o maquete é na boca, toque. Livro de pegador que segue o goi e gudo canel. Todo dia está lá, mas aqui que me segue o goi e vai sem caminho. Ha? Vamos lá fazer agora. E para sofrer só? Vamos falar para te falar só em casta. Um goi que te tocou já. E dá para dar para o seu pai. Nisal. Não canega não. Boa, Judy. E aonde que eu contava não vou fazer? Descalada. Nega não. Não canega. Cundinho, tem paciência. Sou Cundinho. Não falei, não sou Cundinho. Bom. Mas dia com bem cansa. E é que não fala, segundo ele. E na vida? Que é que não falou? Fala em casta. Cuidado. Ei. Um coitado, vai.
Ita konton kuse kuse kifala mbaso unsumana. Obe ke nin simbokadu kitene. Ita ta kuji kuji idao. Sita ta kuji kuji kitene mba. Sita kuji kuji bai paga mbokan mbokan kusa kapa baje kuse nin fa sungano. Kida. Na bai. Masibi. Uta fala alkuma. Ora kina sai pata sai kusi kanel. Pata sai kusi kanel. Pata sai kusi kanel. Hey. Hey, pata sai kusi kanel. Ma anta bo. Bai baruju. Winna pa bin lepsi na nyakasa. Oh, I won't be careful, baby. No, I'm being going here. I mean, follow Baruju Casa. But I follow Mogina, I better say, see Canyon. Hey, Pierre, I say, Canyon. And Cassie, be there. Come on, come on, come on. Amile tiene sorti. Kaba simbalanza nabo. Uta pensa malila kombala. Eh, mfala pera. Ku buturu na denjupide. Mo.
Il y a un
Qu'est-ce que tu dis? Qui dit que notre non visible là? Nous sommes boulou boulou c'est boulou canal. Et que la parole? Non mais vous a amélioré. Et que dans le cadre de ma propre boulou. Ma soumaille qui cache en dit que tu gagnes là. Votre signe fort. Vous nous citez pas non bien. Si. On a fait chier à votre entrée. Oui. A qui te cache bon? Il a mis le signe de masse dans la casse. Et à votre signe de boulou, ma votre père. Non père, après le voyage, non père. Non signe de son non père. Eh bien. Et après le signe de boulou, quel est le signe de boulou? Bon. Et à quoi justiça e tem quem que me queixa, quer dizer, e tem quem que me queixa e senhor e acusado, e desculpa, quer dizer, me se fala vos e tem senhora que me queixa e tem quem que acusar, desculpa, senhor que Barulho, não é? Que tanto tem que queixar, só tem que queixar para ele, tem que seguir. A regra é simples. Para não se fazer injustiça e para não poder entender outro, não tem que dar outra oportunidade na hora de papel. Quem tem papel, que tu deve soltar. E onde que tu deve na papel, que tu também deve permitir para papel. Assim, a pessoa juiz. Então, tem oportunidade de ouvir cada quem atentamente para poder saber quem que é culpado e quem que tem a razão. É importante. Em relação a dar palavra, o único que deve dar palavra é ele. Enquanto cada alguém palavra, ninguém tem o direito de papel. Então, assim, senhora Amélia, soma quem que me queixa,
elle qui a le papier pour le maire, pour la police civile, pour la police civile. Amigo, vem me dizer isso. De barulho, minha vizinha. Barulho, minha vizinha. Barulho, vai minha casa. E falam com mãe, para mim pistar porco. Mas eu isso vou de porco. Bruta de porco assim que justo. 15 anos com queria aqui porco. 15 anos com queria aqui porco. Não tem nem a bilhões de cajú, de 200 litros. E falam para mim pistar um som para ver a tua cachorra. Não acha com mãe, sou uma gente que se entende com mãe. Não tira por conta, não tira caju nada. Mas barulho, você ainda toma caju com puro. E fala para com a minha amiga, um sumana só na torna aqui com essas. Dale. E fala um sumana e na torna aqui com essas. Dale. Lá com essas e baixa. E passa um sumana. Não acaba falar nada. Que prazo que dá com ele nada. Não acaba falar nada. Sumana a seguir. Vai, digamos olha assim minha, um ponto não fala, não tá barulho, tá está, e fala não barulho sai, não fala bom, se bem fica aí bem, o tá falar com a minha mãe, isso aí vai, mas quando manda vai lá tudo ora para a cobra, tá dar tempo, escreve, tá dar tempo, se vai é sumar, e tá passando sumar, e tá passando mal sumar, sumar a seguir, tá toma vai, pronto. Baik, jika kamu jangan minjar sinta, kasih si baru jodjan naik kuri sundi. Jika kamu minjar sinta, jika falal botar, falal nyabi anta baru jod, ikasta, ifalan baru jod, engkau dapat pegang serikal gogos, entah muka kontrak kami nyisa gosi gosi, falah falah baru jod tanah fasim mal, falah mai kasih mana kono kau minak baru jod, si si baku masing baru jod nak teratai. Eh, perde os na metade, cada chica da baru de minha vinha. Tô aqui na chica, vai na pipo, por 15 anos, mas bruta, irmão. Não fala o mami, não vai. O que eu falo, não vai, de busco, não, tá canela de baru de na patente, pô. Não custa falar, me dia, não vai. Mas se baru de fiquei bem, fala com o que não sai, pensa que se canela. Olha aqui na sai, pensa que se canela. Não, baru de. Tá bom, está tendo justiça. Desculpa. Está tendo justiça. Desculpa. Lê, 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 lê. Desculpa. Não fala um bom, se barulho fica bem, fala lá minha amiga. Não. Desculpa, juiz. Fala lá minha amiga, não fala com o Morquina Sanjata, sei que se caneira. Você vai ver que é juiz. Papi, eu te ando a costa, não fala nada. Enfim, não é caneira, barulho não bate entre porto. Então, então, rosto é brincadeira. Ninguém como nós, é ele que não fala que conversa. Não fala, como o barulho ficou recado, para você falar com uma hora que vim, vou falar com uma e casta. A minha tanda ficou recado. Hora que vim, vou falar com uma, que não sei que você está nela. Para ver, está parecido, todos. Ninguém como a nossa, a minha dana começou a dar. Não fala aí assim. Logo não pega, é barulho estava lá. Para ver, se casta ali, usa sair dentro, não pega, que era de busco, para que se minha. Isso é igual. Ike, ike. Não fala, ambos estão ali. Não pude, que era, não pode ir para aqui, morde. Não pode ir para aqui, morde. Aonde? Que morde, não tinha que ir para se minha. De busco, eu já para se minha. Homem de dinheiro na mão, barulho na paga. Tribunal que está de sini. Barulho. Botei a palavra. Amigo, tem papel, tem palavra. Amigo, tem papel, amigo. Está bom. Amigo, doutor Viz, quer que eu me afagão? Tudo que quer que eu me papel é esse. E para dar. Você está perante de justiça. Está bom. Senhora Amélia. Não, bicho. Condado? Condado. Senhora Papia Bandida. Bom, está bom. E. Amém. Não está a cozinha daqui, caos. Amélia. Não está a cozinha. Bem, não tem. Não tem que ligar. É mandado. Não tem nenhuma metade. É mandado, é? Mente de choro.
justice de tour. Tu es capable. Ba explicar. Explicar tout. Quand il faut le camion télé. Mon frère. Pipiste mon porco. Pistan, j'ai fini tout le cadeau. Ça va là. Tu viens tenir ton tour. Tenir ton tour. Amen. Now, I'm in your room. Your room. No. Come on, come here. No, come on, come here. Na, catch your. Explica, favor. Favor. Sentimento. Favor. Sentimento. E tocar na nossa tudo. Mas me fazia não concentrar muito bem no papel bocado. Para não poder registrar todas as massas, assim. É. Motivo. Para não poder ter informações, para não conseguir alguma coisa. Sim. Você a minha Torres, a minha irmã novo. Peraí, minha irmã novo. Vou comandar, me tem uma toma de nome para te lembrar. Talvez sou de Tchor. Vou levar sobre o comandante da Tchor assim. Não, senhor. Permitindo, para não poder fazer. Sim, isso é bom. Sim. Não é mais coragem, não é? Sim. Morre. É que toca Tchor. Minha irmã. E tive a tua tocar-me. Nunca tem mais nenhum peso, meu irmão. Nenhum peso que eu tenho. Nenhum pistão que eu tenho. Trabalha, um papo pequeno. Seba, irmão que é bom. Como eu não tenho trabalho, amiguel. Que pistão? 200 litros de cadu. Com pouco. Vou por em casa, só que cerimônia. Murumi! E assim. E vim em casa. E falam. Número 1. Nda não tive de coma. Ela vira também. Não fala. Ali tem quando vira irmão. Não conta nem ninguém. Se eu olhar só, não há nada sobre ele. Ali está sofrendo. Minha perna. Não quer nega. Ali está. Ali está morto todo mundo. Se morto todo mundo ali. Acabou de cão. Ali está morto todo mundo. Sala. Coisa não é. Minha mulher. Escrevia. E assim. Bom. Calibias, não tem tua mãe, não tem sinto no papel direito. Não tem falar com a nega. Entende ele, Luiz? Boi. Não fala nada, não fala, boi. Nunca boi, você é reforma. Reformado. Boi, se encabe a vida. Nunca tá vacinado, nunca tá safa. Nunca tá safa. Lá na cima do mundo, estou vendo a falar. Mas, a mim, que nega ele? Não, desculpa. A mim, e assim, vou ter papel, então, fazer. Desculpa. Minha mesa. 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 Justa. Desculpa. Desculpa. Escreve. Escreve. Pera. Olha, eu sei de trabalho. Eu falei pra mim, não sou muito trabalho. É camarada. Ninguém tinha sido muito trabalho. A mim, não sei justamente ainda ser de trabalho. Quem já passa na mão. Escreve, recusou. Quem já passa na mão. Uma mulher que não tem guerra que tem guerra. De mim, briga, que me casa, ali. Juiz, se eu vou conhecer aquilo, pague em mim. E nem que eu tenho guerra. Guerra de porta de mão. A minha filha que tem. Diga, para não me confundir. Esse é o sentido, ponto. E nem que eu tenho guerra de porta de mim. Nem que eu pusse força dele. Essa é a minha força. Na mundé. Nem que eu pusse força. Nem que força. Não fala inglês. Se não sabe a inglês. Juiz, não sabe o que fala inglês. Minha Amélia. Não, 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 não. Por que fala inglês? Minha Amélia. Vai estar perante a justiça. Minha Amélia. Vai estar perante a justiça. Vai estar perante a justiça. Nem que está permitido. Nem que está permitido. Não que está permitido. Sim. Bom. Minha mulher sabe. Vai ter lá. A ver. Não vai ter força. Ali. Olha. Vai ter seco. Era tem. Minha mulher vai ter força. Bobby, não fala. Se contra. E a nuca mordeu. Suma que ele ia acusar.
e tá vindo aqui outro lado, para bu urdi, para bu jobi se conta, e passa aqui outro, assim não tá se bem, se contribui ninte ou caudinte de nenhum, lina justiça, lina justiça, do barulho, juiz, me plantei de outro, não, plantei de outro, não bili para ter de outro, para ter de outro não bili. Você está perante a justiça, você não permitir. Vamos morrer aqui alguém. Você não permitir, vamos morrer aqui alguém só para jubi. Não, eu não vou fazer. Não, eu não vou fazer. Você não vai fazer. Você não vai fazer. Não vou fazer. Agora. Papi, papi. Agora. Agora. A voz dos... Vou entrar em choque com a minha mãe. Se caiu o barulho com o meu filho, e por quê? Menjer de um barulho para contar para a grande de justiça. Não, Amélia! Ah, e tem terceiro ali que ganha dinheiro, Amélia. Juiz! É luz! Não, não! Não, não! Não, não! Não, não! Não, barulho é esse dente! É o humor dele! Tem que falar com o meu pipé, toma o morri! Toma o bruto com o pai! Pipé, tem que falar com o seu pai! Tá bom! Se passa, sim! Tá bom! Tá bom! Tá bom! Ok! Acaba de estar na pessoa! Acaba! E assim! Ami! Bruto dele! Kila, se você é luzmo, na abogada eu consigo reparar com. Só para luzmo de, eu consigo reparar, porque eu contra que ordem. Goste, se ma, vamos reformar. Goste, está bom. Então faço um parte. Ok, que é importante, que é importante. E a mim misti, pelo menos, já não é escaso ali. E dívida que eu contraí com a minha mãe. Dívida é dívida. E a minha não conforma ali como realmente o dever. Não dá tempo com ela me pagar. Ah, boa, desculpa. E a minha mãe, dá tempo, solta. Está bom. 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 Bom. A minha mãe. Me ensina por terra, mano. Até julho. Que? Ou fevereiro. Não. Tá parado. Fevereiro de onde? Fevereiro de onde? Ou julho de onde? Ok, ok. Não. Metade sobre metade, juiz espera. Papi, a mim tem um menino que não faz prova. De quarta classe. O Cidia como juiz, quarta classe. A nenhum estuda de... Quarta classe, algum menino vai fazer prova. O tempo para tempo fazer bilhete. Nunca falei que paga tudo um bilhete. Mas, perde a mim se metade. Vai provar só viu tudo como é nas senhas de casa. Barulho é esse demais. Não, Barulho, está de acordo com o tempo estipulado para nós. Não falar mês de julho ou fevereiro, de que a minha lei assuma aqui em Budibi, também ele tem a liberdade de ter tempo, pelo menos. Não pensa como nesse sentido de botar com demais um tempo mais próximo, vai poder facilitar para ver amigo nós assim também. Não atende uma situação, e a bom pensa como não tem filho, ele fala com uma. Pelo menos foi por baixo para ser filho por baixo escola. Vai pagar a prova, é um fato. Se não vai analisar morfologicamente, não é? Me se falou de vez. Se não vai analisar a situação morfologicamente, eu tenho que ouvir para minha menina não vai fazer prova. Essa também, pensa, não poder determinar mais um outro data que te ajuda, não é? Pensa. Não quer negar, nem um sonho de que lá. Ok. Mas a mim, a mim não pedi, vou falar uma para o tempo que a mim não pode pagar. E é tempo que a mim jubi? Não conta. Que tempo que a mim não pode pagar? Que tempo? Mas vamos falar com a minha reformada. Se não vira. Até mesmo um barco de cuja, na minha horta, para mim fazer. Ali, essa arma, cadê? Coco, cadê a banana? Ah, meu, doutor, juiz, você me quer? Você me quer? E cadê a banana? Assim que a minha virou, como é que tempo? Pedir já está vindo a vida, ninguém nega. Ali na minha se me quer? Ali, ali? Se bota todo mundo. Sim. Ah, amiga, ele pediu. Ele está dizendo que você. Na Júlio. Júlio. Não, é possível. Mas sim, esse explorador. O que é que fala ali? O aí tem a horta. Que comanda se minha brutal físico sim. Minha capa de barra primeira. Amiga, não abre minha cadu. Papa Rujo Bimito amanhã. E leve cimento aqui. Só para o Júlio com a minha casa. Por não andar. Se vai na falha. Tem a horta grande. Horta grande. Como é? Não tem a horta. O que foi o meu dinheiro para mim? Horta? Ah, eu estou com a churra. Que nem se copia luz de mão e a gente. Vou te roubar a pia, Renan. E grande? Estreve. Goste. Miste. Minha mãe é a seta.
Non ti ricordi di niente. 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 Non Chi l'ha fatto? Chi l'ha fatto? Niamen! Faccio di ficcia! Ami nobile! Vai ficcia! Vai ficcia! Viva il nerd! Faccio di ficcia! Ma ho capito di male! Niamen! Niamen! Ma ami nobile attenta! Ma ami nobile attenta! Fa le mie domande che ho dato solo così! Non niamen! Niamen! L'accusa su... Che se... Niamen le mie spalle su... Non su... Chi l'ha fatto? Su vorno giù su... Chi l'ha fatto? Ami formato! Chi l'ha fatto? Formato! Fa male non è la cieco! Ami non fa male! Signora Sita! Sì, no, mi spero come è parte di i capricci spagnoli. Fabiana facciamo notazione. Ah, Fabiana facciamo notazione, non abbiamo persuadi. Fabiana non parte di orta. Amelio. Giuiz no. Vuoi sta parlando di giustizia? Io non sono che ti permetti subordinarsi. No. Ma lui non ha già niente di niente, non ha niente. Ma che sa? Pensa come... Essi di possibilità che mi voglio tenere, data che mi voglio tenere. Possibilità di non mettere giorno. No, signora, non posso dire sì. No, signora, non posso dire sì. Che ne posso dire sì? Io sì. Che ne posso dire sì? Possibilità di non mettere giorno. Non posso dire molto errato. A me non mi si orta, non mi si nana. Ok. Io mi chiedo, ma compra pur. Juiz, guarda, vediamo se è responsabile di tomare decisione finale. Decisione finale sta solo di me. Decisione finale, ma metà di parte. Se vuoi analizzare, sì signora, pure interpretava documenti. Documentos. Da lei. Da escola non dire, ma a quarta classe, muri passe. Danga meta nas nas che vinha nome. Sì signora, tem uma possibilidade de interpretar estes documentos de lei. E na cana estava no papel assim. Cara, papel assim, vocês são... Era documento, tá já a mim, juiz. Poder, poder, mas é. De tomar decisão final. Suma parte por decisão. Bota a decisão que é que está na lei, bota a pula na prática. Isso, isso, isso. Isso é o que decisão final. Juiz, uma paga de dívida. Paga dele. Só na fé de rei. Quem é que fala, né? Fevereiro. Quem é que vai ganhar? O Paulo, a polícia é angolano, não paga nem 5 metros. Polícia perante juiz. E vamos tomar dinheiro. Minha menina não quer ficar assim, está assim pronto. Ele está castigado. Não. Não é castigado, não é assim. Não vai ganhar razão. Essa palavra é justiça para ele. Essa decisão tomada. Limpa a tribunal passar minha conversa para pôr, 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 para A mim tem responsabilidade, depois tem autoridade, tem poder de decisão, de rito, com dever. Ainda que conheça de alguém, ainda que acaba de alguém, e fala ali como doutor, ali de juiz, tem direito perante justiça. Conheço justiça, honesto, justiça. Como é que eu posso falar o próprio? Transparente, não tem direito de tomar decisão final. Nesse contexto, no marujo, junto com a esposa minha, vai jubicar aqui condições e vai nos esforçar para ganhar a Amélia. Cadebo, cadebo. Se por que bidon de caju tem na data estipulado está escrito data está escrito poder que lhes dão a mim tem a decisão de falar o Kumar minha na Bahia na Bahia dinheiro na dinheiro na pagado só na data estipulada não, que é a verdade? Não, que é a verdade? Minha Amélia, se eu continuar eu estou mandando chamar Na justiça não manda nem a justiça, não manda nem a minha, não manda nem a minha, nem a minha. Essa é a nossa justiça para ele, essa é a nossa justiça para ele, essa é a nossa justiça para ele. Ele paga a minha, minha Amélia, minha Amélia. Não precisa nada, não precisa nada. Não caso da sua vida, não caso da minha vida, não caso da minha vida. Na Jacob, para minha filha não vai me dar nada, não vai me dar nada. Passa aí fora, não vai ganhar só com o dinheiro. Tudo bem, tudo bem.
Matière, bon dia. Bon dia. Comment ça? C'est bien. Mais mon nom. Bien que cancer, que foronta, que tu sais. Voilà. Tiens, ami, ami Baroujo. Tu n'es que ça, bien. Similar. Ami. Eh. Ami Foronta. Foronta que tisin li, Foronta. Foronta. Boya. Un tour dias. Nanya kau. Nadon zubay la. Ebarin kusas tudo. Yung stunka sobra. Yung stunka sobra. Minha filho, pode virar que eu não tenho, não pode virar assim que eu não tenho. Que é sido um bocado, nome de câncer. Câncer. Febre, sumana. Sumana. Sem comer, sem beber. Minha horta. Confiança nele. Minha horta quer confiança nele. Caju, coco, nem balurica tem. Nem balurica tem. Nem rendimento que eu tenho aqui horta.
Un follow. Na horta. Ha. Le cañete con el gos de. Ma. Horta gos. Kaju que tiene valor. Ni un valor que tiene. Ni un tistón que tiene una kaju. Bobby. Cabana mi cohesión. Reformado. Reformado. ¿Cuánto año ya? Uno que fianza que me entiende. Fianza que me entiende. Y me quiero horta gos de. Ni si no gos en esta banca li. Papá y terre brancos. Pa yo no sort ni abre conmigo. Pa yo no sort ni abre. Un cansa ya. Un cansa. ¿Qué es lo que te dicen? Para no me nadie. Barujo. Voy en esta banca. Esta banca. Bien disturbo con usted. Para buen trabajo con esta fase. Dinele. Dinele Ginebzo. Até en otro mundo. Francia. Portugal. Italia. España. E na Espanha própria. É traficante de droga. E na Espanha, dele. Só para ver, é bullying crime. Outro está a matar. É até buscar eles canto tempo para catote. E que tem outra solução. Bom vizinho lá. É que lá abaixo como mora. É que lá como mora ainda. Que amiga tem aqui casa, bonito lá. O pai se para ver aqui. Para ver o meu trabalho. Para ver o meu trabalho. Se me estilo gosto, não põe chuva, chuva. Barujo, ¿qué que no contó? Dos mil. Quiere que tenga un problema. Ni un problema que tenga. Boya, ni conté mi propio cuestión. Le puse más 500 francos, arriba de aquí 2000. A través de yo estoy contento. Quiere que me esté. Quiere que te encendí. Quiere que te encendí. Quiere que te encendí. Quiere. No. Quiere que te encendí. Ali, Lili, es que 2000 que falan. Alala, ni tan mal. Es. Para ver el contentamiento, me trae una fase. Ali, 2500. Es un pato, niñas. Pero que yo no contente. Es que me esté. Es que te dicen. Pone camino limpio, pus. Un poco de descanso también. Se me acompañares. Pide tudo que é como mestre. Tudo que é como mestre. Tudo que é como mestre. Budam. Bom, pensa em conta de tudo que é como mestre. Ali. Barulho. Sorte, sim. É. Ai, Deus. Apoiadinho de sorte. Um contão. Ah, não. Deus obrigado. Deus obrigado. É trabalho que eu tenho ganho. Ai. Barulho. Eu me direito que eu não contou. Barulho. Olha, Eros Bus. És que junta, sim. És. Olha, Eros, que junta, sim. É fácil de um bocado. Esse é bom. É caminho que abre sim. Esse é o caminho. Papai, é o bom mestre. Esse ali. O caminho, papai, é o bom mestre. Sou obrigado. Põe outro ali. Põe-me aqui arrumar assim. Esse é o inimigos. Nem inimigos. Nem inimigos. Tem a sorte, sai. Tem a sorte. Tem a sorte. Por nenhum conto, nem trabalho que tem ganho. Inimigos têm a sorte. Ai, ai, inimigo não acabou de chorar. Acabou de chorar. Fiança no mim. Cocubele, ele resolveu tudo o problema. Barulho. Olha esse. Esse é a sorte que eu não adiola. Caro. Buna dele. Dinheiro. Buna dele. Mindial branco. Buna dele. Aquele que me esteve. Mas barulho. Cheque no conto. Tudo que eu vou buscar é bom no chá. Aquele que me esteve. Mas cheguei na Billy, na Chuli. O corpo não chega ali. Me fala, nunca entendi a parte. Nunca entendi a parte de. Repetir, minha. Barulho. Não fala o que, mano.
ya como si vaya tierra de brancos buena baila un falle que le quité sin el que le quité sin el buena baila a barullo dinero buena tele dinero branco buena tele casa la buena tele carros que la cata falar mamba yo curvo una vez yo curvo no ve u fala a mi ami barullo a mi na pai a mi na pai mañana curvo una libali que la u fala de Elgisela. Ma li. Ika sali tun ne ko tambi ndeka mina soto ne labo. Ika sali ndeka mina soto ami ami baru dabe. Ika sali ndeka mina soto ne labo. Punto. Kon responding. Baru. Oye de. Ise so di kuma. Ne ka buna la antali. Use for ne ka. Ah. Bon. Ke ka mina falo. Ami. Cherno. Cherno, pas bien. Tu as mon douce biaste. Dou biaste. Tu as mon ami. Respecte au chou. Tu respectes ton acaba. Respecte au chou de. Ami. Nunca que falo com ami. Bien cour pour bien que falo de. Me fa beaucoup pour pay bay comme falo. Et capi. Ma si vous n'êtes pas. Quel est qui mon serait. Mais de dinheiro, pour de dinheiro. Comme il dans lui. Bambay. Bambay. Qui est son content. Era un content ou quoi. Era min contou cosa. Conta. Acabou e me gam em pequenino seu. Conta. Acabou e me gam pequenino seu, corpo pequenino. A mim, nta compo mantadana. Nta compo mantadana. Cuidado. Por fazer o lagartixa ali já. Que ele é que na pera. A mim, que ele é que na pera ali. Fazem favor. Fazem favor, você fora em casa. Me fala. Ganha dinheiro. Ganha dinheiro. E que entra? E cata sele. E nessa é goros. E que entra? E cata sele. Ina saya wos. Tiki Andra, ikata sih. Danya, umpa danya dinyaru, danya dinyaru so, danya dinyaru, danya dinyaru. Umpa danya dinyaru, danya dinyaru tempo sih sen. Kami pun orang sini aku. Umpa danya dinyaru. Kita, umpa lekuk pegang sih. Kami tidak pernah lekuk pegang. Kita, kamu pegang. Umpa danya dinyaru. Kamu pegang deh. Kita, umpa lah. Amin kami ribu. Respeto. Danya dinyaru. Muka dari respeto. Umpa. Kita, kita, kita. Cukup berani lekuk mu. Cukup berani lekuk mu. Look, danya dinyaru. Mbak, dia jadi nyaru. Dia jadi nyaru. Nama tu, awas. Nama tu, awas, awas. Awas, nama tu. Awas. Sofia, saya. Minta saya song dengan kau. Saya memang Sofia, saya. Minta saya kau. Lalu dia, Pak. Kila nak kau tadi? Es, dia nak kau nak pula. Saya memang tu, untuk babu sekadar. Mungkin dia rabu. Mungkin dia rabu. Mungkin dia rabu. Baik. Conta de casa. Na Bahia, outro na Bahia. Outro na Bahia. Não põe respeito na minha casa. É? Não, não, não. É? Não. É. E prega para mim. Se Deus quiser. O cara morreu. Ninguém cai nesse mês. Obrigado, bom. Mantenha para eles na casa. Bom. Isso vai ter na alfataria. Tem a roupa de gente. Manga dela. Roupa de gomanda. E cá para costura. A não sair na festa. Não sair para a festa. Eu não tenho tempo para isso. Eu não tenho nem sossego de outra vida. Eu não tenho tempo para mim, eu não tenho casa, eu não tenho tempo. Todo dia eu faço. Todo dia eu faço. E não tenho tempo para isso. Mas como é que eu faço? Se eu faço, eu não tenho tempo para isso. Eu não tenho tempo para isso. Não, não tenho tempo para isso. Eu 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 não tenho tempo para isso. Isso se é um cucato aí. Que lá que tá cura? Se as que casam entre mim, eu não dou tanto casa em minha mãe e minha papi. Porque nenhum dia assim, por nós, então não vai passar. Não entra junto. Não, sempre tem que entrar na sua linha. A bobo bem mandrulada, a bobo bem mocha. Esta cura?
Est-ce que président de la gare vous faisait un gare policier? Et comment dire? Tu calora la bande de mamie, la bande de papa, la bande. Et c'est pas bon. Na, quand va tenir avec président de la gare? Pero ma bon, on se prend un tata faire voler. Vous êtes mettre un pontain sur. Quand il dans la gare, hein? Na, parce. Tant là d'où va ça papa? Par ça maman. Hein? Ah bon. C'est ça bon. Là vingt bon. Quoi tard? Na, quand elle vient dans sur elle, donc voilà. Kuta, Kuta, Yami, Baruju. Hey, Mama. Kau, kita buka. Buka tuh sedi. Mama buatan roba jorar. Odis kesini. Kita kata sinta itu udah restan kiko. E vai che si mudare dal fattoria che cata par. Entra sta a vintare, va a sinta. Chi dentro può? Chi dentro? Non mi comassi. E però non pensa come forse torno un andire, come andò a dire. No, e che chieda? E che chieda? O si è metta banca qui, si è metta banca. Chi dentro bene con me? Ghiunti ta papelli. Come andò a vuosi? Rapati per moccadini. Papel esses. A mim vou não mudar, não? Mas, o problema é que eu não tenho nada, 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 não Hey, mama tan. Eh, mfa lembe zingita na kosi. Mka ficha mungu mboka dini. Ni mboka dini. Sura pensa na bo. Nta no so no kontra na. Ame dosi. Nzi la mini bai na papa pega. Nta vira na si. Sintiro kapa. Ame so na bo. Hey. Sita vunta. Isa ba ficha porta. Mpensa. Eh? Mkontente bo. Cosa vuole? Vabbè. Ecco qui come fa la bambina, insomma non entra per lì, non farà alcuna pietra. Pensi in te, Piero. Prendi che la cuore fa un po' molto così. Prego. Eh? E come però la porta? Ma come arriverò la porta? Si contra niente, la porta, come il ginti la ru. Prego. Ma questa no? Questa no. Allora, cosa? Vieni per me, busco, busco. Vieni per me. Un capo di signorio, mi fa la bombiera, un bimbo e suore. Non stai neanche di venire a casa. Mi teniamo il picnic a mangiare. A mangiare a mangiare. Non è ancora praia. Non è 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 praia. No, lo bambino, eh? Fa ben dubbi, sono pure qua a tamba casa. Fa un po' di vecchia praia. Casa? Non è a casa, guarda. Casa? Olha ali, yes. Ah, esse é o que eu quero. Então, eu não tiro a boca. Tu que fala a boca, uma boca na bingosse. Sim, cara, bingosse. Então, alguma coisa não usa a minha casa. Ora, como se vendendo um pedido, não. Não gosta de tirar. Minha cabeça não tem, mas eu quero sentir direito ferro em mim para vir nessa casa. Não fala. Homem, faz um boca na rádio, vou ver. Me se dita. E eu? Dê-me a tesoura, não. A mim se vende a botar com a tesoura. Para a tesoura, não. Pero, ¿cómo no están? ¡Invita! ¡Invita! ¿Dame si te quita eso, eh? ¡Dame mis tí! ¡Ah, bueno! ¡Ah, bueno!
Señor, Mis Ah bom. Eu fui lá na baiana. Nunca por vim da minha casa. Por quê? Tigre está ali. Cana, cuida com a mão. Um beco febre. Febre, eles tudo, não está de talinho, cada dorme. Mas que é por ali que eu pego? Não vai ir lá em dia para onde? Isso aqui é medita. O que é isso? Para. Todo dia eu darei a tu vim com papel. A minha casa está ali. Aham. Vamos ver, peraí, essa daí. Está bem. Aham. Está agora direitinho. Aham. Cortar direito. Transou era talhos com o engine dentro aí, não tem bom? Senhora, vai me trabalhar que as boas passam para ainda fora, não é? É, isso é bom. Que as com o nosso coelho assim, tá naquele caula. Mas, disse. É meu canal. Obrigado. Desculpa, linha entre a boca. Sim, boa utilização. Outra desculpa. Bom, eu vou me dizer. Não falei a pedir sambate, não vai me dar a fatoria. Me falei não, se não vou falar com a tarde. Como é bom isso, entende, Nani? Outra desculpa, bom. Desculpa. Sentado, cansado. Eu quero ir para o jogo todo. Muito bem. E até amanhã. Não? Até amanhã. É cachorro de merda ali. É de um cabinho que toma em casa e corta ele todo o sinidão em casa. Novo. Como começar a entender? Para ver a minha guerra! Então, eu vou na papel na rua, só uma. Que é a cabeça dela? Ah, ué? Sim. Mas é que. Eu corto minha casa, se direito. Caso você diga, mas ainda falta um bocadinho. Bom, como é que eu vou fazer para ver para ir para o para acordar, para falar mais, não, para fazer mais. Como é que eu desculpa? Não, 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 quando eu falei, não faltava um bocado. É, eu falei só um complemento. É. Um beijo. Beijo nessa vida. Exato. Está vindo. Não vai ter as boas? Não. Não faz isso, meu campo. Minha nariz quisesse. Obrigado. O que é essa estrela, diretor? Obrigado, irmão. Ele me deu um incomodão no bocão. Eu te desculpo. É cadê? Eu te desculpo. Uma família sentada, como é bem entendo no bocão. Eu te desculpo. Então eu vou me enganar. Isso agora é direito. Não, isso é direito, sim. Isso é direito. Agora eu fico aí, direito. Não, isso é direito, peça. Obrigado, irmão. Não, é canal. É canal. Eu te desculpo, a menina bocão nunca pediu autorização. Não, não, tá. É que lá. Eu te desculpo. Duro no cabeça, ele é duro no catadro. Irmão, não vai. Eu, mandando-me até, irmão. Está bom. Até amanhã. Olha, para ver de mulher. Para ver de mulher que manda a minha casa de canal, você. Mas não fez nada. Não fez nada. Se eu de um contra que lá a minha, na rua. Coisa certa na conta. Coisa certa na conta. A minha querida na casa, sem casa, novo. Pra ver como é. Um beijo, chicão. Não, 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 não
Tutine tabanka. Sinta, li, aku tu never buat punca. Kalau kita berapa kali, aku mina entra, udur lassai. Ut, mama ases na ina villa, ina semua buat kat orang langis. Orang pun pada niak, ibarat tu kebetek. Mula bis, ibarat like, bis, like ibarat, es merah muda jadi kuma, ini ni. Isabari, na, betul tu, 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 Isabari, Isabari ba, tu lo, Isabari, ganza, ganza. Isabari, cansa, cansa, cansa. Não sei minha filha, sofre, sofre. Um dos meus filhos, por um papia e torna, um papia e to, yes, yes. Mamãe, não sabia, não sabia. Que, me dá a cinta. Mamãe, Isabari, mamãe, Isabari. Sofre minha filha, macho, sofre. Kumanda, me disse, Fabiano. Culpa na tirni. Disse, Fabiano. Verdade. Disse, disse. Ora, vou indo por e tira. Das na, da mora também tem uma casa. É? Já é bom. Não, que não é bom. Não. Não disse, Fabiano. Ma, Fabiano, que é? Não massale, filha. Não massale. Não me desli. Me olha aqui, tá? A minha cara é coisa de. Sabari, sabari, sabari. Tá falando com o guru tudo era. Se não me diz amanhã, se não me diz. Se não me diz amanhã, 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 se não me diz aman